uma bomba. Trabalhadores do Brasil. Senhoras e senhores, queridos ouvintes do WCast, estamos começando o 22º episódio e é um episódio de tópicos, e a gente vai entender isso daqui a pouco. Mas antes disso, eu queria cumprimentar os meus amigos de bancada, e hoje a casa está cheia, que eu tenho aqui à minha frente ele, César Cabrera. Fala, grande homem guerreira. Sério e... Qual que é o termo de quem não perdoa, de quem... Implacável. Achei que era intolerante. Não, implacável. É um implacável. Homem... Tá certo, cara. Bom, em primeiro lugar eu queria falar boa noite pra todo mundo. Em segundo lugar eu queria falar que eu tô muito feliz com a presença do Nenê aqui de novo com a gente. Sim. É um prazer enorme. Em terceiro lugar eu queria dizer que eu ainda sinto a falta da presença do Samuca aqui, né, do lado, na bancada. E hoje, aliás, mais do que nunca, quando a gente tem um... estamos com problemas de comunicação. Não sabemos se teremos coluna do Samuca ou não. Fica no ar. Fica no ar. Até o presente momento, se alguém souber do Samuca, inclusive, nos comunique que estamos sem contato com o Samuca. Certo, e aí em quarto lugar eu queria dizer que o programa de hoje promete. E em quinto lugar eu quero deixar um recado pra todo mundo, pra que nunca se esqueçam, galera: lave bem as mãos. Excelente, excelente. Nenes tá aqui, Nenes veio. Ô, queridos, mano. Marielle presente, Nenes presente. Com certeza, sempre. Como é que você tá, querido? Tudo bem, e vocês? Tudo tranquilo? O maior prazer da Terra tá aqui, viu? Ah, que maravilha, sempre bom tê-lo na mesa, na vizinhança, no estúdio. Muito bem. Escuta, essa semana passou, a gente... Bom, todo mundo que nos acompanha sabe que a gente tem uma live no dia da gravação. E essa live tá acontecendo agora. Usualmente, quando a gente fala com o pessoal da live e tal, não vai pro ar. Mas hoje a gente vai fazer um lance diferente. Uma cartas, que não é bem cartas, talvez, já que ninguém manda pergunta nenhuma, etc e tal. Mas um beijo, né, pra quem estiver nos vendo. Como é que é, Cesarino? Quem tá aí? Conta pra gente. Vamos lá, então a nossa a correspondência de hoje fica aqui o nosso registro das pessoas que nos assistem, nos ouvem, nos acompanham pela live. A Elô Botero, me corrija nas pronúncias. Guilherme pode falar sobre ela. Oh, perdão. Elô Botero. O Taô Barbosa. Grande Taô. Né, que mandou aqui um Meninas. Do estúdio Plug and Play. Ok, vamos gravar isso aí lá então, qualquer hora. A Eleni JB, é isso? Eleni, grande Eleni. Eleni tá por aqui. Do Carmo Fagundes. Professora Maria do Carmo, querida. Bacana. Ah, boa. O Nenê, o jovem Nenê aqui. Não, de novo. A juventude é boa pra isso, né? Aqui, ó. É isso? Quem tá ao vivo, né? Tá, não, bacana. Ó, Fernando. Então, Fernando. Um abraço, meu amigo Fernando. O pessoal tem que ouvir o WCast, esse é o principal. Bacana, ele dá onde ele é? De Campinas. Pô, Campinas, WCast chegando em Campinas. Doutor Daniel Zuliani. Grande ortodontista. Um homem de sorriso largo. O cara que cuida do sorriso alheio. E é isso. Então fica aqui vivo, né? Tem a galerinha aqui. Passou por aqui a Fanny, grande Fanny Zoe, boa. Excelente mulher chinesa. Marília de Castro. Faz sentido. Mulher do Caieiras. Ah, legal. E é Caieiras, isso. Caieiras, um abraço, Caetano. Ah, tá, poxa. Não, tá, agora cagou, agora né, faz sentido. Não, tô nem aí. Não, tá, desculpa, não fiz a relação, perdão. Pô, que bacana, legal. O Caê mesmo nunca, né? Imagina. Nunca, nem jamais. Virtualmente. Jamais. Nem pessoalmente, nem virtualmente. Mas... Ó, o Daniel, o grande doutor Daniel aqui, ele falou que ele é... Endodontista, faz favor. Endodontista, não ortodontista, perdão. Sejamos justos. Data vênia. E a Flavinha? Flavinha acabou de entrar. Ah, Flavinha é prata da casa. Ela já é um clássico. Excelente. E é isso, essas são as nossas cartas de hoje. Muito bem, então foi uma carta ao vivo. E façamos disso um hábito muitas vezes. E nos escrevam. E Nenes, lembra a turma, como é que faz pra falar com a gente? Vamos lá. Prazer. Digamos que eu quero mandar um e-mail, como é que faz? E-mail, wcastpodcast@gmail.com WCast Podcast @gmail.com. Se eu quero mandar um Instagram, assim, vê a gente no Instagram, como WCast é? WCast Podcast. Exatamente. E se, por exemplo, quer mandar carta, faz o quê? Manda um... Em qualquer lugar, fala com a gente, fala, a gente manda endereço, a gente tem caixa postal ainda. Exatamente. A gente manda endereço pessoal de algum dos... E a gente também manda carta, quem quiser receber carta. Excelente. E pra nos ouvir... Não tem problema com selo. Aí qualquer streaming de música, sim, WCast Podcast ou no YouTube também, tá lá, que é mais prático pra quem não tá adepto ainda. Exatamente. Spotify, Deezer, Apple Music, Google Podcasts, aqueles subúrbios dos streaming de música, tem tudo lá. Excelente, muito bom. E, enfim, desejamos a todos os ouvintes que tudo flua com rapidez e volume pra eles, não é? Tudo. Bom, meninos, hoje o que nos une é um papo meio BuzzFeed, né? Meio Gizmodo. É Gizmodo? Fala Gizmodo. Desconheço. Eu sou muito arcaico pra isso. São essas plataformas que chegaram dos Estados Unidos e que é cheio de... Que a galera separa tudo por bullets, né? Por listas. Então, os 10 mais, piriri, pororó. Então, hoje o que nos traz aqui são listas. Que tudo começou com um papo bobo de... Ah, não sei o que, pessoas com quem eu beberia. Daí eu já criei uma lista. Ah, eu queria beber com essas pessoas. Puta, aí não sei o que, quem que é... Meu, vamos fazer a pauta disso? Vamos. Então, estamos aqui diante de um programa leve, sem o menor escrúpulo de ser nada, mas que a gente vai tratar de algumas listas pessoais. Sem lei nenhuma. Impessoais, sem a menor lei. E a gente vai tentar justificar um pouquinho as nossas escolhas. Legal a gente falar as listas que estão por vir ou deixa... Ah, eu acho que deixa elas rolarem. Mas antes, eu queria só, antes de entrar nas listas, eu queria ser um pouquinho minimamente didático, qualquer coisa. Vamos falar um pouquinho sobre lista. Vocês têm o hábito de fazer lista no dia a dia de vocês? Pô, eu sei lá, de afazeres ou de coisas, de metas. A gente fez nosso primeiro programa, foi sobre meta, e talvez a gente até tenha falado um pouquinho sobre isso. Mas vocês têm esse hábito de fazer listas no dia a dia? Eu faço lista pra tudo. Afazeres. Você faz pra tudo? Caso, assim, que tem pra comprar, assim, no celular ou no papel. Ou assim, coisas que eu preciso fazer pra minha vida ou no trabalho. Tá. Então, sabe, preciso passar... E é sempre no papel? Não, começa no papel, mas às vezes vai pro celular por praticidade, né? Tá. Então, por exemplo, tô na rua já, eu sei que hoje eu vou sair. Consigo no correio, no cartório, no mercado, no sapateiro, na padaria, no açougue. Aí bota no celular que eu já vai indo na minha ordem cronológica ali, que eu já sei o caminho que eu vou fazer. Tá. E no trabalho vai mais no papel, porque o papel tá ali do lado, um caderninho, então preciso mandar um e-mail pra não sei quem. Isso. E abrir uma planilha. Nada mais gostoso do que ticando coisa. Nossa, é uma delícia, cara. É uma boa maneira de se organizar. Cesarino tem cara de que a última lista que você fez foi do mercado. Não, o problema é isso, assim, é que eu me sinto culpado, entendeu? É. Porque eu fico nesse meio termo, que eu sei que ajuda, eu tento fazer... Mas aí o que acontece? Tipo, eu faço a lista, só que vai passando o dia e acabam aparecendo coisas que não estão nessa lista e eu tenho que fazer. Tá. E aí essas coisas não entram na lista, então eu perco tempo com isso, não me dedico com aquilo que eu tinha me programado, não tico nada, chega no final do dia... Eu falo, o que eu fiz o dia inteiro? Tá. E me sinto super mal. Então, assim, eu tento... Mas não é uma prática super comum, assim. E mesmo também, sei lá, pra supermercado, às vezes eu também tento. Muito mais pra não esquecer, por um problema de memória, do que qualquer outra coisa. E só, assim, na vida pessoal, assim, não lembro. Nossa, hoje vou fazer o que do meu dia? Tipo, no sábado? Não. Entendi. Eu gosto da ideia de lista bastante. Inclusive, eu gosto mais dos meios pra fazer a lista do que a lista. Tenho vários aqui pra falar. Ultimamente, eu entrei no tal do Trello. Vocês conhecem? Ah, muito bom. Cara, é interessantíssimo. O Trello é mais interessante pra projeto, assim, né? Execução de etapas. Exatamente. Mas ser mais... Você pode usar pra sua vida profissional. Eu sou autônomo hoje em dia. Você vai jogando. Então eu tenho ali, textos que eu preciso fazer. Eu coloco ali. Então, que você já começou. Pra quem não conhece, você imagina vários quadros. Você pode colocar post-its. Então você pode falar... Escrever esse texto, vai pra concluído. É o Kanban, né? Kanban, o que é isso? Método, né? né? É aquele mestre japonês, não, tô né? por fora. Mas é, parei no 5S, não sei. Ele já tá no 6. É, lembra disso? Mas enfim, então Trello e o Google pra uma dica pra quem quer fazer. Mas eu vou ser um pouquinho canalha aqui, só pra provocar vocês aí que tem todas as ferramentas e métodos. Nada mais é do que uma planilha no Excel também. Se você quiser uma pode planilha ser, ali, não, tipo... não, pode ser exatamente. Eu prezo muito pela praticidade das coisas, eu gosto. Então eu gosto de achar coisas que tornam a vida mais prática. Por mais que eu seja um cara antiquado, eu tenho esse lado mais de gadgets. Prático, né? Então, e coisas minimalistas. Também, assim, ele é prático e visual. Seja, o Trello, sim. E que tem que aplicativo. Fazer, eu adoro coisas assim. Então, a gente tem um projeto. Eu já te compartilho, entendeu? Então, a gente tem um quadro compartilhado. É muito bom. É legal. E a última coisa que eu do aplicativo, o próprio Google tem um, você pode tanto baixar quanto usar ele dentro do Gmail, por exemplo, que chama-se tarefas, que é bem isso, pra você fazer bullets e vai ticando, então é muito bom, eu acho que fazer lista é uma coisa que ajuda bastante a você se organizar de alguma maneira, e agenda é outra coisa que eu sou fissurado, é colocar tudo que eu tenho que fazer em agenda, então, puta, eu tenho um almoço com o Nenê amanhã, eu faço questão de colocar lá, almoço com o Nenê, e é uma coisa que ajuda muito, que tem dias que você vai marcar uma coisa, você abre a sua agenda, opa, já tinha uma coisa, e aí ele te lembra de antes, enfim. E aí, mas por exemplo, tipo, se você tem uma consulta na... Hoje é quarta-feira, né? Você tem uma consulta na sexta-feira, às 9 horas da manhã. Certo. Você, na agenda você marca... Sexta, 9 da manhã, e um aviso um dia antes, uma hora antes. Ah, tá, não é porque... senão tem que acordar às 8 e ver a agenda. Eu sou muito desorganizado. Não, sim, então eu marco, e aí eu tipo... Aí eu pego na agenda, tipo, sei lá, sexta-feira às 8h50 e falo... velho, eu tenho uma consulta daqui 10 minutos. Entendeu? E aí eu me sinto um idiota. Porque eu falo, eu sou incapaz de administrar uma agenda, literalmente, assim, né? Administrar meu tempo. Não, então, mas aí tá. Nesse ponto. É que eu sempre busco coisas que facilitam, então eu uso a agenda. O que eu tenho feito, e aí ajuda só pra o raciocínio, é alerta no celular e tal, tem uma consulta, alguma coisa. Isso. Até brinco com você, manda um invite e tal, mas isso ajuda bastante. Porque o celular já é mais inteligente mas quando eu falo agenda, e me avisa com antecedência, entendeu? Eu já tentei usar muito agenda de papel, acho lindo demais, eu adoro o papel, o volume, escrita, mas eu entrei de cabeça nisso com o calendário do Google, que eu consigo sincronizar ele com o meu celular. Então eu passo o dia com ele aberto, eu vejo meu mês inteiro ali, e tudo que eu ponho ali eu ponho, marco, convido quem eu quiser convidar, a pessoa recebe no e-mail, se ela vai fazer uso disso ou não interessa, se ela for organizada, vai entrar no calendário dela, e é isso, então é muito bom, entendeu? É prático e eu não preciso. Eu hábito também, todo dia de manhã, você abrir seu... Se eu acordei, eu vejo ali minha agenda. Não tenho mil tarefas também. Eu já sei, normalmente também não tenho Alzheimer. Eu vi um dia anterior, eu sei o que eu tenho que fazer. E outra coisa, mas é muito bom os lembretes. E pra finalizar, uma coisa que me ajuda muito com o aniversário. Todas as pessoas que eu conheço, eu tenho aniversário marcado. E eu não esqueço o aniversário de ninguém, porque eu vejo e adoro dar parabéns, assim como eu adoro receber. Fica a dica. Ótimo. Então eu ligo pra todo mundo, parabéns, todo mundo se espanta. Você nunca esquece. Claro que eu não esqueço, tá agendado. Senão eu esqueceria, é simples. Mas aí já não é tanto lista, mas entra nessa sua neurose de... Não é neurose, desculpa, eu fui preconceituoso na palavra, mas nessa sua inteligência de explorar as ferramentas, que ele é tão metódico que ele tem assim, sei lá, na agenda do celular, ele marca o endereço das pessoas. Ah, sim. Então, por exemplo, outro dia ele foi me dar uma carona, ele falou, não, mas e aí, qual que é o endereço que eu colocar? Ele falou, não, peraí. Aí ele entrou no Waze, escreveu lá César. Aí o Waze tava... O Waze faz um cross com seus contatos. Cruzado com os contatos do celular. Aí ele colocou César... E aí o próprio Waze já deu lá. Mas esse negócio de endereço... Não sei o quê, e pau na máquina. Eu uso muito pra questão de carta. Pra você enviar carta... então, eu peço o endereço, tá salvo. Também se eu vou te visitar, me passa o endereço, que a chatice não fica. Eu tenho endereço. Você passa o seu endereço, eu salvo ele. Ótimo. E tem essa facilidade do Waze, que você coloca só o nome da pessoa, do lugar que tem na sua agenda. Mas já aparece. É legal isso também, né? Porque agora você tá falando, me lembrei de uma coisa. Meu pai era um cara que era muito organizado em relação a isso, mas ainda do modo... raiz. Papelzinho ali. Agenda, ele tinha agenda de telefone. Tinha aquela agenda clássica, que era aquela... E do lado, na lateral tinha letrinhas. A, B, C, D, enfim. E ali tinha, né, o telefone, o espaço para telefone, endereço. E ele marcava o aniversário das pessoas. E meu pai era muito conhecido, inclusive na família e tal, não sei o quê. Porque ele era o cara que ligava pra todo mundo no dia do aniversário. É o que eu faço. E ele tinha essa organização física mesmo. E é uma dica até, é uma dica de, sei lá, de sociedade. No fundo, no fundo, você pode gostar mais, gostar menos. Todo mundo gosta de ser lembrado no dia do aniversário. Nem que seja pra você mandar uma mensagem. Parabéns, lembrei de você, pô, obrigado. No Facebook tu não manda, mas... É. Agora, pô, gravar um áudio no WhatsApp, mandar uma coisa um pouco mais personalizada, uma ligação. Cara, todo mundo gosta, então não custa nada. Se organize, coloca a marca, lembre do aniversário das pessoas. E outro dia o nosso amigo Eric Plank escreveu um negócio bacana no Facebook sobre isso. O que ele escreveu? É, que ele, há um tempo atrás ele tinha lido que uma menina... Um textão que uma menina fez... Falando que um dia antes tinha sido o aniversário dela, não recebeu nenhum parabéns, nem no Facebook. Porque o Facebook ela não colocou a data. Não, colocou e ninguém deu. Pô, mas talvez ela não falou, seja muito legal. Inclusive no textão dela não tinha nenhuma curtida. Aí ele foi. Acho que tinha uma, ele falou, não sei. E aí ele foi, desde esse dia eu sempre tenho que dar parabéns pra todo mundo, porque eu sei, ele falou, eu não me importaria de não receber nenhum parabéns, mas. Tem isso, gente que afeta as pessoas um pouco. Mas você vai me desculpar, essa menina deve ser bem odiosa, chata, né? Porque... Ele pode depois responder pra gente. É, vamos... Se é que ele nos ouve, será que Eric Plank nos ouve? Sim. Fica a dúvida. Abraço pra Eric Plank, querido. Mas então vamos lá, falamos da parte... corporativa, das listas, mostrando que somos boas pessoas. Vamos pra baixaria. Eu queria começar então com a lista que deu origem a tudo isso, que são algumas pessoas com quem eu gostaria de beber. E eu tenho isso, assim, eu gosto muito da ideia de sentar e beber e bater um papo, e algumas pessoas me incitam a isso. E na real, a primeira delas que eu falei vai ser completamente contraditório, uma vez que quase toda semana o nosso papel lixo é pra ele. Mas eu queria muito sentar e bater um papo com o Bolsonaro, sabe? Tranquilidade, sentar ali e tomar uma com ele. Será que ele bebe? Não sei. Ele tem cara de tomar uma cervejinha. É? Você acha que não? Tem. É, não sei, porque eu vou chegar em outro político que tem... Aí sim é o cara do Scott. Mas... Eu não sei, eu queria tomar uma com o Bolsonaro pra... entender, porque assim, o cara... Pra ver se ele fica mais soltinho? Não, porque eu acho assim, ele é meio tiozão do churrasco, né? Ele tem essas piadinhas escrota dele, no fundo, nada mais é do que o tiozão do churrasco, que é meio perdoado porque ele está num churrasco, ele só é o escroto. Exato. O problema é quando você leva isso pra presidência, entendeu? Ele não pode queimar carne, só. É, exatamente, é isso que a gente espera dele, só que de um presidente a gente espera um pouco mais. Isso. Então eu acho que, de coração, eu acho ele um péssimo presidente, um péssimo político, tudo horroroso. Mas eu tenho uma esperança que ele sentado na mesinha, tomando ali o copinho dele, batendo, sabe, conversa furada, jogando conversa fora, pode sair alguma coisa legal dali, sabe? Eu acho que ele não é um cara chato, ele é um cara que te recebe bem, eu acho que é isso, ele vai te tratar bem, vai te deixar à vontade na casa dele, vai fazer aquelas piadinhas sem graça? Vai, mas eu tenho essa experiência, eu tenho essa expectativa de tomar com ele. E aí só queria falar uns outros nomes da minha lista, que é o Ratinho, que é um cara também, todos eles um fazendeiro, entendem? Né? Que não é porque são pessoas que eu admiro profundamente, não, nem um pouco, mas eu acho que deve ser um cara legal de se sentar e bater papo, é papo de boteco, né? Então o Ratinho, porra. Tem uma história, pode ser lenda e tal, mas que eu acho sensacional. É. Que ele tem uma fazenda, não sei se no Paraná, alguma coisa. Ele é do Paraná, é no Paraná. É, numa cidadezinha. Se bem que ele pode ter uma fazenda em cada município brasileiro, se ele quiser. Mas, e aí ele... Eu acho que, sei lá, de repente era meio que... Acho que ele ainda não era tão famoso quanto é, eu não sei. É. Eu sei que a história é a seguinte. Ele chegou na cidadezinha, né? Saiu da fazenda, chegou na cidadezinha pra resolver umas coisas e tal. Parou pra tomar uma cerveja no boteco e tava sem a carteira. Uhum. E aí chegou e tal, né? Falou, pô, mas queria tomar uma aí, não sei o quê. E o dono do boteco falou, não... aqui a gente não aceita fiado. Não, ou paga ou não paga. É. Aí ele falou, não, mas peraí, cara, sou eu, eletrônico. Eu falei, não, mas ou paga ou não paga. Ele pegou e falou, então pera um pouquinho. Foi embora, voltou no dia seguinte com uma mala de dinheiro e falou, viu, quanto custa? Ele falou o quê? Ele falou o bar. eu ouvi essa história em algum lugar. É linda. Se não for verdade, eu acho que é uma A história é boa, quem pensou nisso. Agora, já que você falou disso, tem uma história que parece que não é verdade, mas é maravilhosa, que tem um posto bem conhecido aqui na Marginal, que durante a madrugada fica uma puta confusão, pessoal tirando racha, molecada bebendo, uma puta barulheira, madrugada dentro. É um posto bem conhecido, assim, na Marginal, grande, caro. E aí parece que o Abílio Diniz mora lá perto. Ele reclamava. E aí de um tempo, de algum momento, parou, o posto ficou fechado à noite. Passou a fechar, o posto 24 horas, sei lá, da 10 da noite o posto fecha. E aí tinha-se a lenda que o Abílio Diniz teria comprado o posto pra poder fechar. Depois ele falou que não é verdade, faz um tempo já isso. Mas é maravilhoso isso. Você pensar assim, porra. Não, é nem escrotidão, é uma coisa bem de... Porra. É. Em frente onde meus pais moram ali, tem um mercado, também é uma barulheira infernal de madrugada. Parece que tem um caminhão de... É 24 horas lá? Não, eles recebem as entregas de madrugada. Ah, não, desculpa, achei que você ia falar do posto, porque você também tem um posto na frente da sua casa. Não, o posto tá tranquilo agora. Mas dava vontade também, né? Se chegar com uma maleta e falar assim, nunca mais vai ter entrega nesse mercado. Mas aquele posto será tão caro que não tava chegando com uma maleta e falar, enche o tanque, por favor. É caríssimo. Enfim, e aí só pra fechar então minha lista, o Ratinho, por tudo isso, um cara do mesmo naipe dele, o Zeca Pagodinho, que não precisa nem dizer porquê. E aí eu vou entrar num terreno um pouco mais pantanoso. O Aécio Neves. Nossa. Queria dar, mas daí o Aécio Neves já não é pra sentar no boteco, tá? Ele é do Scott, sabe-se lá mais o quê. E ele é pra sentar já num lugar um pouco mais elegante, refinado, aquela coisa toda. Então, mas a minha pergunta é essa. Você queria sentar ali, né, num lugar mais... Queria. Ou queria ir pra balada com Não. Sentar no Fortuna... Isso, um pouquinho mais. Tô pensando mais no Hotel Renaissance, assim, entendeu? É uma coisa... coisa fina. E outra, tem um clássico... como é que chama aquele outro? Unique? Isso! Não, mas eu fui lá. Espaço Sky, como chamar Sky? Que é aquele do... Sim. Legal, uma experiência boa, vale a pena. Caríssimo, ok, já é esperado que seja. Mas no fundo, o que é aquilo? É um bar de hotel. Quem viaja, imagina um bar legal de hotel. Com um visual bacana, porque é lá em cima. E não é tão lá em cima, velho. Que é o que? Não é uma coisa que você tá no topo de São Paulo. Então você vê, tava meio frio, não fiquei lá fora. Eu tava parando de fumar, foi tipo minha primeira saída sem fumar. Fazia uma semana que eu não fumava. Eu me meti naquilo, e aí todo mundo fumando lá fora, esse lugar que fumaria, então tava meio tenso. E aí, então assim, nada demais. Então não é lá também pra levar o Aécio, não. É uma coisa mais canalha, uma coisa mais tiozão, sabe? Não é agito, é uma coisa mais assim. E tem um restaurante classíssimo em Brasília, Piantela, eu não vou lembrar o nome, que todos os conchavos políticos foram feitos lá. Então lá seria um lugar legal tomar um Scott com Aécio. Álvaro Dias, outro político conhecidíssimo na última eleição por estar embriagado nos debates. Ô, meus amigos, eu sou o Álvaro Dias. Então tomar um Scottinho com ele também. A Mauri. Meu amigo! Tomaria uma com o Álvaro Dias, era muito bom bater um papo, porque é tiozão também. E por fim, é uma coisa super... Pedro Bial. Queria tomar um com Pedro Bial. Seria um meio termo entre o muito elegante com a Aécio e o boteco. Seria o Pedro Bial do Fortunato, entendeu? Pedro Bial do Fortunato. Isso, sabe? Eu não sei o que ele gostaria de tomar. Ele tem cara que gosta do Scottinho também. Scottinho, talvez uma coisa um pouco mais elaborada. Um gin tônica, será? Eu não vejo Scott, não. O que o Bial tomaria? Eu acho que ele tomaria um gin tônica, Será? Não. Porque ele tem cara de pingão. O Bial tem cara de... Bom, então não valorizar sei, já. Hoje em dia talvez ele nem beba. Esses caras fazem um vinho, talvez. Eu não sei. Daí o Bial ele é meio conquistador. Acaba a noite o Bial me enrabando. Eu não sei. Não, será que ele não é da galera da vodka pura? Sem gelo. Vai ser só gelo. Só vodka. Será? Eu não sei. A gente vai ter que... O Bial... Será que o Bial nos ouve? Bial, se você estiver nos ouvindo, conta pra gente o que você bebe numa pra noitada, gente tentar te imaginar. Chama a gente pra beber. Isso, melhor ainda. E paga a conta porque você tá na Globo e a gente tá no WCast. Exatamente. Desculpa, a gente tava falando antes de começar a gravar de um cara que vai entrar nessa lista aqui ao vivo, que é o Marcelo Boscoli. João Marcelo Boscoli, que a gente tava falando que é um pingão de primeira também, um bom vivan. Filho de Elis, exatamente, que tem um belíssimo quadro Sala de Música na CBN e que também gosta de beber, né? E se puder, Nenê, conta a história que você acabou de contar dele, que foi maravilhosa. Como é que foi? Então, teve uma noite, sempre que eu saí do trabalho, eu saía pontualmente às 4. E tava ligando, tava começando. Vida mansa, hein, amigo? Bom. E aí... tava na sala de música e numa dessas aí, ele soltou assim... E, inclusive, amanhã... 5 ouvintes vão beber com a gente. E aí, ao vivo. E aí, a Tatiana falou assim, mas o que é isso? Da onde que você tirou isso? Tatiana é a âncora. Uma das âncoras, desculpa. No dia seguinte, a produção do CBN arrumou isso daí. Eles tinham feito uma promoção no Instagram. 5 ouvintes que fizessem a melhor frase, a melhor palavra lá, iam ganhar. E aí eles chamaram e a CBN bancou um happy hour. E foi legal que o João Marcelo Bosco, quando começou o quadro de novo naquele dia, falou assim, gente, como é que tá o budget pra sair hoje? Eu falei assim, não, tá tranquilo. Ele falou, tá tranquilo mesmo? Aquela merreca, ou tenho que levar uma garrafa de gin de casa? Ou posso ir tranquilo? Eu falei, não, pode ir tranquilo. Bebe pouco, né? Você imagina. Ele deve ser aquele cara que a gente comentou também antes, né? Ele deve sair, tipo... pra tocar o terror, né? Ah, com certeza. Tipo, ele não vai perguntar o preço de quanto é. Teve uma segunda-feira aí, o Felipe ouviu, que foi bárbara, né? Sim, teve uma segunda-feira, acho que foi a Gold, segunda-feira também, que ele falou, cara, passei o fim de semana trabalhando, meu sábado é hoje. Ele tava a 1.000 por hora, enfim. Isso é maravilhoso. Grande João Marcelo. Então, essa é a galera que eu beberia. Bom, rendeu, né? Perdão, gente. Vai lá vocês, com quem vocês querem beber? Não, vamos lá. Justifiquem as escolhas. Não, tá, vou eliminando então, porque eu também beberia com o Zeca Pagodinho, que eu acho que vai acabar sendo um clássico, né? Porque é o cara que acho que todo mundo tá afim de tomar uma... E ele sim, copinho americano, cerveja, boteco. O Lordes, grande Lordes. Ele é o cara que todo mundo que toma uma quer tomar com ele, né? Exatamente. E aí eu queria saber se ele é aquele cara que realmente, tipo, ele toma o tempo inteiro mesmo. Ou se ele se tornou uma lenda. Não, mas eu digo assim... será que ele tá o tempo inteiro enchendo o copo ou assim, enche o copo, fica ali 3 horas e meia com aquele copo, entendeu? Não sei, eu tenho essa dúvida aí. Tá. Mas de fato seria muito, muito bacana. Bom, tô colocando como uma pessoa só, Tom e Vinícius. O que eu acabei de escrever aqui, que é ressuscitar. Cara, pra beber. Faço suas as minhas palavras. Eu não devia beber sem o outro, então eu já tô contando como um só. Também por razões óbvias, assim, tipo, você vê os vídeos deles, as entrevistas deles com o uísque na mão. Esse final de semana, inclusive, eu tava na casa da minha mãe, a gente tava assistindo alguma coisa na TV e apareceu um vídeo, acho que de Vinícius, e assim, e ele com um copo na mão. Meu, eu até comentei com minha mãe, eu falei, meu, olha isso, todo mundo tem aquele copo clássico de uísque, né, que é mais ou menos meio copo, as pedras de gelo e tal. Ele tava com um copo, parecia que ele encheu o copo de Guaraná, cara, puta de um copo, cara. Falei, gente, como é que pode? Mas posso falar, se longe, tem vídeo isso e é contado. Ele no show, ele ficava sentado numa mesa, num palco. Então o Toquinho tocando, Maria Medalha, não sei mais quem. Ele ficava numa mesa, no palco, com 1 litro de uísque e um copinho. Isso tem no YouTube, você coloca eles na Itália, tem isso. E secava a garrafa num show. Aí ele vai, ele canta uma musiquinha, ele conta uma história no YouTube, que eu acho que eu já citei aqui em algum outro programa. Dos dois, Tom e Vinícius, sentados ali em algum lugar, contando uma história deles, falando sobre o uísque, dizendo que quando briga com a mulher esconde as garrafas, mas a gente sempre tem umas escondidas, alguma coisa assim, mas que ele lança o lance do uísque é o melhor amigo do homem, é o cachorro engarrafado. Essa frase é maravilhosa. Isso é lindo, cara. O uísque é o cachorro engarrafado. É um papo de pingão. Mas é pingão e poeta, né? Sim, e se me permite um momento chato em Ministério da Saúde, claro que estamos falando de pessoas que padeciam de alcoolismo severo. Sabemos disso e não é engraçado, não é legal. Mas aqui a gente tá pra falar um lance lúdico da bebida. Só porque sempre vai ter alguém chato que... mas é muito mais sério que isso. A gente sabe, a gente já fez um programa sobre isso. Podemos até depois, mais pra frente, retomar os perigos, riscos e enfim, claro, a gente sabe. Mas estamos falando de lista e no dia que a gente... Como a gente não bebe todo dia ou quase... mas com quem a gente queria sentar ali e tomar uma. Sim. Seguindo a lista. Queria tomar com meu vô. Olha que bonito. Porque meu vô, ele... Você conheceu o seu vô? Depois, ele faleceu em 81, eu nasci em 84. Mas, meu amigo, é cada história. Mas cada história. É o clássico rabo de galo. Ele tomava muito rabo de galo. Sinar com nem sei o que mais. Ele chegava no boteco e tomava o rabo de galo dele. E bebia com força. Assim, pingão profissional. É dali que eu... Ele é do interior ou de São Paulo? É dali que eu vim, pra lá que eu vou. Não, Deus me livre, eu nem quero. É pesado, assim. A história é punk. Ele tava que ele era? É do interior, de Tietê. Mas ele tomava bem. Interior é bom nessas coisas. E pelo que né, pelas histórias e tal, ele tomava bem, mas era um cara extremamente agradável, engraçado, conversava com todo mundo, mexia e brincava, e ele sabia hipnotizar as pessoas. Sério? Então ele fazia umas hipnoses. O cara é um personagem, né? Tem uma história também que eu nem sei, enfim. Problema, se alguém quiser ficar bravo da família, fique, paciência. Mas existe uma lenda aí que uma vez, cara, ele roubou uma batina de um padre. E saiu benzendo a galera, assim. E minha avó era extremamente religiosa e extremamente católica e tal, né? E meu avô era esse contraponto, assim. E se davam super bem, se amavam. Tiveram 8 filhos e foi sensacional. Mas eu queria um dia tira essa oportunidade de tomar uma com ele, entendeu? Pra ver qual que é. Ah, você chega lá, calma que você chega lá. Fica tranquilo. É, eu não sei se eu vou pro mesmo lugar que ele. Tô brincando. Mas, enfim, essa seria a terceira pessoa. É... Miel. Ai, Miel, ótima escolha. Porra. Puta, ressuscita ele, maravilhoso. Miel também, que eu acho que se justifica, né? Ele por si só já explica o porquê. E ele é um cara pra você tomar um Scott. Sim. Inclusive, eu não sei se você vai lembrar. Termina. Não, porque quando ele morreu, a gente trabalhava junto e acho que eu e você era o único que lembrava dele. Pô, Miel morreu, o pessoal tava cagando. E aí a gente falou, lamentou um pouco, não sei o que lá, e eu cheguei em casa, eu publiquei, ó, abri um Scott, falei, hoje eu vou tomar um Scott. Fiz um cenáriozinho ali, podrezinho, cigarro, não sei o que tal, um belíssimo Scott. E eu falei, não, essa é em homenagem ao Miel, que ele merece, acabei a noite torto e aquelas coisas, mas foi maravilhoso. Não, o que eu ia dizer é que realmente ele... o que eu ia falar de fato é... Com todos eles, independente de, esse é um Scott, esse isso e aquilo, eu, se eu pudesse escolher na hora que sentasse pra beber com essas pessoas, eu ia tomar minha cerveja, porque eu gosto de tomar cerveja. Entendeu? O Nenê, por exemplo, jamais tomaria uma cerveja com o Zeca Pagodinho. Jamais. Você já deixou isso claro aqui, que você é homem que não toma cerveja? Já falou várias vezes, acho que disso aqui. Várias, né? É sempre bom relembrar, porque é sempre chocante isso. Mas eu bebo de tudo. Não, bebe de tudo, mas é muito engraçado em que não toma, você não toma mesmo. O Gabriel, meu irmão, sempre falava assim, isso vai acabar na faculdade. Ele falou, você nunca vai se formar sem beber cerveja. E tá aí. Faz uns bons anos que eu me formei já. Que beleza. Hoje que a gente tá contando histórias, tem uma história clássica do Miel, que o Miel é um alcoolatríssimo também. Antes de passar pra outra pessoa, eu também queria contar uma história dele. E aí que parece que por algum motivo, ele chegava bêbado em casa todo dia, aquela coisa toda. Por algum motivo. Por algum motivo, depois. Ele ficou um período sem beber. Tomou um antibiótico, não sei, ficou sem beber um período. Que ele chegou em casa, o cachorro dele não reconheceu ele, não deixou ele entrar, teve que chamar a mulher pra segurar o cachorro, que não reconheceu ele. Tava com outro cheiro. Provavelmente. Ou do álcool. Teve essa história, sensacional. Mas uma outra história dele também, que eu vejo que numa entrevista do jogo, uma coisa assim. Ele sempre teve barba, né? E aí a Gillette, acho, né? Uma empresa de lâmina de barbear, queria achar alguém que realmente fosse reconhecido pela barba pra fazer uma campanha. E aí chegaram no nome dele. Falou, pô, Miel, né, meu? Vamos falar com ele. O cara nunca ninguém conhece a figura dele sem barba. Sim. Né? Vamos conversar, chamar ele pra conversar. Chamaram pra conversar. Meu, queremos fazer uma campanha assim, assado. Quanto que né? Qual seria o seu preço pra você fazer uma propaganda tirando a sua barba? Aí ele ficou assim, puta, meu, mas tira a barba, não sei o que. Falou, meu, eu preciso dar uma pensada, vocês me dão um tempo? Não. Aí foi pra casa, provavelmente foi pro bar tomar qualquer coisa assim, né? Enfim, pra pensar, né, na proposta. E ele já queria, fazia um tempo, construir um ambiente na casa dele, fazer um bar na casa dele, mas não fazer um bar no sentido comercial. Sim. Né? Mas ter um espaço ali na casa dele que fosse pra ele ter ali o piano dele, como se fosse um bar mesmo. Um pianos bar, casa, melhor ainda. Né? Aí ele pegou e falou, quer saber? Eu vou fazer uma contraproposta. Chegou na próxima reunião, falou, o negócio é o seguinte, valor eu não sei dizer, mas... Eu tenho um espaço lá em casa que eu queria transformar num bar. Se eu entregar o projeto na mão de vocês, vocês fazem exatamente do jeito que eu quero. Fazemos. E aí? Daqui onde eu assino. Maravilhoso. Fechou o contrato. E tem um bar em casa. Fez um puta bar, fez a barba, 2 semanas depois. Exatamente, de novo. Tá tudo certo. Enfim, né? Acho que é outra história, se é verdade ou não. Mas é uma excelente história pra quem inventou. Outro cara, Zé Trajano. Jornalista, que eu na verdade conheci entre aspas, né? Mas enquanto profissional mesmo, quando eu era moleque, eu assistia muito ESPN Brasil. E ele era o diretor de jornalismo no período que eu assistia. E um cara muito crítico e tal. E ele conta muito essas histórias dessa época da boemia. Sim. É um cara que ama música, jazz e tal. Então ele sempre fez essa relação esporte, boemia... E bebida. E ele, a cara dele, a voz dele é pingão profissional. Sim, é gente... sim. Então eu tenho vontade de sentar e tomar uma com ele, assim, só pra ouvir história, cara. E, na verdade, no fundo, com todos esses, eu não precisaria nem falar nada, não. Se tivesse eles ali conversando, você eu posso só sentar aqui, tomando, né? Eu posso tomar minha cerveja aqui, né? Não vou atrapalhar, não. E era só isso que eu queria, cara. Eu ouvi as pessoas. E rapidinho, uma curiosidade, o Zé Trajano, o Nenê vai se emocionar com isso, talvez mais que você, é que ele dividia, sabe aquela história clássica de Sá Rodrigues e Guarabira, o início de tudo, que o Sá separou da mulher, tava andando com o bug dele, perdido, e o Guarabira falou, vamos morar lá em casa. Nessa época o Guarabira dividia apartamento com o Zé Trajano e com outro cara, que também é alguém, eu não lembro agora, um cara que é alguém. Espero que sim. Mas eu não vou lembrar agora, mas um deles era o Zé Trajano. E daí legal, foram todos morar junto. Aquela... Tá tudo interligado. Tudo interligado. Eu acho maravilhoso como as coisas se interligam no planeta. Diga lá. E tinha ali na... A ESPN fica em Perdizes, né? Não sei se vocês, não sei, vocês sabem. Tinha o prédio da MTV... Que era a antiga Tupi. Da MTV eu sei onde que é. E aí a ESPN atrás. Ao lado da gloriosa Padaria Real. Então, e nessa Padaria Real, meu primeiro emprego depois de formado foi numa assessoria de imprensa que era ali. E muitas vezes eu passava a pé ali. E eu passava na frente da Padaria Real e sempre via essas figuras, tanto da MTV quanto da ESPN, fazendo um lanche e tal, não sei o quê. E algumas vezes tava ele ali sentado, ele tem um programa que era, eu não sei hoje, mas era uma mesa redonda que tinha de segunda-feira à noite na ESPN. E que, puta, era um clássico, que era o Juca Kifuri, o Trajano, acho que o Paulo Vinícius Coelho e mais 2 ou 3, enfim. E eles falavam abertamente ali que antes do programa eles sentavam ali pra tomar um chopinho, pra dar uma relaxada. Delicioso. E iam pro ar, entendeu? Essa vida, cara, de boemia. É maravilhoso. É que hoje em dia fica mais difícil. Eu acho que esses caras certamente saíam, pegavam um carro, iam. Não sei. Eu não sei se a mulherada ficou mais brava hoje em dia, mas minha mulher não me permite um comportamento desse. Acho que a do César tampouco, a sua não sei, acho que também não. Porra, é uma mulherada dessa gente. A gente é acusada de ser casada, não sei o quê. Não sei como é que é. Às vezes eu fico pensando, porque a gente admira. Eu acho que as mulheres eram mais permissivas nesse sentido. Mas eu acho que talvez até seja por essa submissão que tinha antes, né? Que é uma questão cultural. E talvez muitos deles provavelmente são separados, etc e tal. Entendeu? Por que não, será, porque é difícil, exatamente. Mas eu acho que antigamente era mais fácil ser boêmio, não sei. Bom. E que mais? Essa questão do romantismo, né? Que tinha boemia e tal. E aí, pra fechar, e é meio que influência total de eu ter lido a biografia recentemente, mas o Washington Oliveto, que eu acho que deve ser um cara que tem histórias... Deve não, ele tem de fato pelo livro, cara, interessantíssimo. Percebe, mas deve ser muito legal, cara, sentar também e ouvir uma conversa dele com a turminha dele ali. Sim. Deve ser muito bacana. Alguma coisa você aprende ali. Com certeza, cara. Com certeza deve ser bem, bem legal tomar uma. Então são esses. Muito essa bom. É a lista. Eu tomaria com todos também ali que você falou. Eu queria estar junto, você me chame. Se você for. Não, beleza. Caso vá. Inclusive meu avô. Me parece uma figura ótima, né? Eu tô brincando, não. Aliás, nos encontraremos todos também um dia lá. Enfim, belíssima lista. Neninho, e aí? Eu tô meio preocupado com a minha lista aqui. Não sei se eu usei toda a criatividade que eu poderia. Mas a vida é assim mesmo. Não sei se a memória me ajudou, mas vamos lá. Mas não tem, é cada um. O primeiro, esse eu faço questão mesmo, assim. Esse não foi falta de criatividade. Esse cara sempre quis tomar uma. Ele já morreu há muitos anos. Muitos não, morreu não faz muitos anos não, mas morreu. O Ernest Hemingway, que eu já falei outras vezes aqui, é o meu escritor favorito. Sim. Podre, né? Podraço, assim. Tudo que machista, escroto. Não. E tudo que o ser humano é repudiado, ele era. Só que ele era um puta escritor, né? Sim. Tem um livro dele, que é O Sol Também Se Levanta, que se passa na Espanha. Cara, não precisa ir pra Espanha, naquelas cidades que ele foi, pra você se sentir na Espanha. Tava um dia frio e eu passei calor com o que ele falava. Ela foi maravilhoso. Maravilhoso. Ótima definição. Linda descrição. Isso é o poder do bom livro, de uma boa história, né? Porra, Nenê, lindo isso. Foi quase um cachorro engarrafado. Foi maravilhoso. Não, esse é o Hemingway. Esse cara tomaria uma. E... Como falou numa crônica que você me enviou, desculpa, só de interromper. Qual que era a bebida dele? Ele tem um clássico da bebida dele, não tem? Eu acho que é tudo, né? Mas ele tem o lance do champanhe. Champanhe? Tem até uma entrevista dele que fala assim, se você pudesse... O que você faria que você não fez? Ele fala assim, eu gastaria todo o dinheiro que eu já ganhei, que já passou pelas minhas mãos, em champanhe. Ah, que maravilha. Ele deu lance com champanhe. Mas qualquer coisa descia bem ali, né? E você uma vez, há meses, anos, acho que atrás, não sei nem se se lembra, mandou uma crônica pra mim do Paulo Mendes Campos. Por que bebemos tanto? Sim, esse é maravilhoso, também. E também deve ser um pingão de primeira. E ele fala em determinado momento da crônica que assim, tal como o Hemingway, que consumia quantidades industriais de álcool. Era só isso. É bem isso, né? Uma galera que naquela época bebia, não tinha muito o que fazer. Bebia-se. Não, ele declaradamente saiu dos Estados Unidos pra ir pra Europa por causa da lei seca, né? Ah, é? É. E aí ele arrumou um trabalho como... Isso também é um belíssimo motivo, você imagina. Estou saindo desse país, o Lula foi eleito, não. Bolsonaro foi eleito. Não, aqui não pode beber, estou indo para outro país. E aí tanto que ele trabalhou e se machucou na Primeira Guerra Mundial porque ele virou piloto de ambulância, que era para ter uma ocupação na Europa, né? Para não ficar desempregado. Esse é o Hemingway. O segundo, vocês vão achar... Desculpa te interromper. Não. Ele saiu dos Estados Unidos, foi para a Europa por causa da lei seca. Porque nos Estados Unidos, na Europa ele poderia beber. E aí lá ele se tornou motorista de ambulância. Não, mas não tá batendo as datas, ó. Não, eu não tô nem preocupado com isso. Tô preocupado que ele foi lá pra beber e foi motorista de ambulância. Ele, tipo, ele foi pra lá pra beber e dirigir a ambulância. Vocês estão dane-se, guerra. Não, eu tô preocupado com as datas aqui. Eu quero saber isso. Assim, eu não sei como é que era a questão de imigração, mas provavelmente a gente precisava chegar lá com emprego. Então, provavelmente era mais fácil. Era mais fácil. Assim, o que você faz? Sabe dirigir? Sei. Vamos nunca. Segunda pessoa, essa vocês vão falar assim... Que doideira. Ciro Bottini. Quem que é o do Shoptime? Esse cara é maravilhoso, não é? Por que você quer beber com ele? É o nosso Ricardo Leal. Não sei, ele me lembra o Ricardo Leal fisicamente. Eu tenho pesquisado um pouco sobre os trejeitos dele. Quem me tem na rede social vai saber em breve até por quê. Eu sempre admirei o jeito dele. Eu te tenho na rede social, eu não sei por quê. Não, em breve vai saber. Vai vir uma coisa nova? Vai vir uma coisa nova. Você pode antecipar pra gente? Ainda não? Eu tô querendo anunciar umas pequenas coisas aí. Tá. Entrar no ramo de... Mas qual que... Talvez me falte o jeito dele. Qual que é o jeito dele? É aquela coisa assim, ó. Felipe, você tem uma caneta de tinteiro? Você tem uma caneta de tinteiro? Tenho. Não, então eu tenho 14. Não, tem uma caneta de tinteiro? Cara, como é que você faz pra escrever essas cartas maravilhosas que ele escreve? Mas, Bottini, eu não tenho nem papel pra escrever. Meu amigo, isso é o de menos. Com uma caneta de tinteiro você escreve até na parede, tira a lajota, manda por correio que eles entregam. Compre. Esse é o jargão dele. Compre. É isso, assim. Que maravilha. Eu vou ficar mais atento a ele. Tem um videozinho curto dele no YouTube que é... Ele tem um TED Talk. Ele me parece muito simpático, assim. Diferente do cara da Americanas, que eu não vou lembrar o nome agora. Americanas, não sei. Ele tem um nome conhecido, enfim, que não me passa muita simpatia. Aliás, ele sumiu, esse cara. Você lembra acho que ele era dono da loja da Americanas, eu não sei, que ele anunciava. Qual que é o nome desse cara? Um cara bem conhecido, enfim. Mas que não passa a simpatia de um Ciro Bottini, por exemplo. O meu terceiro, era o quarto, mas vou botei aqui em terceiro, que o último merece uma atenção especial. O terceiro, o César acho que não tava nesse dia. Você já tomou uma com ele. E eu acho demais isso. E assim, eu já falei dele aqui também, ele já foi uma dica minha. Sim, adoro viagens longas. Amir Klink. Cara, vocês já tomaram um com ele, né? De certo modo, sim. Ele tava num bar que eu e seu irmão estávamos. E de alguma maneira ele comeu uma ostra minha, alguma coisa assim. E aí deu uma baixaria danada, porque umas senhoras bêbadas que estavam na mesa atrás acharam que a gente tava tirando o saco dele. E aí começaram a ser super grosseiras, sabe? Da indiretinha. Eu falei, puta, com licença. Tá vendo? O cara é um patrimônio da humanidade, vocês estão tirando sal. Aí seu irmão já tava xeléu também. Falou, escuta, eu, um médico de 30 anos, vou tirar sarro de alguém. A senhora, vai te a merda, senhora. Uma baixaria. E nisso, o Amir Klink do lado, pleno, comendo o marisco dele. E eu olhava assim, desculpa. Ele fazia um sinal assim do tipo, não. Fica, imagina, tipo, fica tranquilo. O cara resolve ir num lugar bacana, tranquilo, pra ter paz. Não, pior que não é nem um lugar bacana. Ele bate. Meu pai já falou, não sei quanta gente já tirou foto com ele. Ele deve bater ponto lá. É o Jabuti, lugar maravilhoso, inclusive. Um boteco meio de frutos do mar e tal. Só que assim, ele é meio chupeta, no sentido seguinte. Quando eu cheguei lá, falei, puta, Amir Klink, não sei o quê. Ele pede ostra, daí ele traz um pote, ele pega a água da ostra, ele fica chupando, sabe aquela coisa de você chupar de um vasilhame pra passar pra outro, aquela coisa de física? Ele pega uma água, passa pra outro pote, e aí, dado momento, maluco, falei, o que você tá fazendo? Não, porque essa. Ele é super simpático, ele fala e tal. Hoje em dia eu teria... Não, ele é um cara legal. Quem vê, ele parece antipático, né? Ele tem hábitos estranhos. É que ele é meio... Ele deve ser um cara muito metódico. Ele sim, porque você fazia o truque. Ele faz, ele tem que ser muito metódico. Mas ele foi tomando muita caipirinha e tal, não sei o quê. Enfim, vá no Jabuti que certamente você vai encontrar com ele lá. Eu adoro, cara. E ele realmente é um cara interessantíssimo. Eu adoro viagens em geral, e as deles também, que são completamente fora da curva, né? Que é viagens, são viagens longas sobre condições desumanas, e o cara faz, acontece e vai bem. E o último, pô, é o Bob Marley. Talvez ele nem quisesse tomar uma, né? É, provavelmente. Mas ele fica lá no dele, eu fico no meu. Porque assim, na verdade, isso? Junta isso, talvez até puxe o nosso próximo lista. Porque assim, eu queria ressuscitar ele pra botar ele hoje, pra ver o que ele diria hoje, assim, de tudo que tá rolando. Porque ele sempre teve muito o que falar, apesar de... Não sei, parece ser imparcial, mas sempre tinha o que falar e dava uma visão mais espiritual das coisas e... E sempre teve o ar de uma boa pessoa, né? Sempre pareceu ser uma boa pessoa. Nunca pareceu ser um escroto. Eu acho que não era um mau caráter. Né? Ainda que ele morreu baleado, né? Não, ele morreu de câncer, cara. Ele tinha câncer no pé. Não. E um cara que tinha mais de, sei lá, 30 tipos de piolho na cabeça não deve fazer mal pra ninguém, né, cara? Não tem. Ele não foi baleado? Não. Então eu tô louco, então. Não, com o John Lennon. Não. Claro que não. Mas então, ok, perdão. Falhou. Ele morreu, acho que tinha câncer no pé, assim, nos membros inferiores. Né? Tá. É. Nossa, sério, que loucura. É. Tá bom. Então você tá nessa onda do John Lennon. E daí vai do John Lennon, desculpa. Você que tá no John Lennon. Do Bob Marley. Entendi. Não, e daí com isso, então, acho que você matou sua lista de bebida. Matei. Que com isso já vai pra, acho que a segunda lista, né? Só uma coisa, quando vocês falaram, acho que eu não sei quem de vocês falou assim, tomaria uma com essa turma toda. Imagina misturar todo mundo na nossa lista, assim, que baixaria. Rapaz. Não, ia ser lindo. Quanto open que não valeria um ingresso? Open bar. Open bar. Mas viu, a sua última lista do Bob Marley já leva pra nossa próxima segunda lista também, que é interessante. É. E eu ia falar, a gente tava falando, vamos ser mais ligeiro nessa lista pra não cansar ninguém nomes, também. Né? Justificando brevemente. Quer começar? Aí? Ayrton Senna, por quê? Ayrton, meu ídolo. Não, a gente falou outro dia dele, né? Nada disso. Mas eu gostaria de gostar mais de Fórmula 1, de acordar talvez no domingo, essa coisa da madrugada. Isso. Eu acho que se ele tivesse, eu teria mais tesão na Fórmula 1, né? Ele é um cara, era muito bom, ganhava todos e tal. Então eu queria que ele voltasse pra eu ter prazer na Fórmula 1, coisa que eu não tenho. Podemos ir junto, então? Porque eu também entrei no Senna. Ah, você também é dele? Então acho que o que tiver ali em isso eu acho um bom sinal. Beleza, a gente podia, mas a minha justificativa é outra. Porque eu acho que a gente tá carente de ídolo. Sim. Ídolos. De aquele real mesmo, sim, sabe? Sim. O cara que tinha uma causa, que além da dedicação dele enquanto esportista, né? O lance da fisiologia. Ele é um dos caras que começou com isso. Tinha ali o... Acho que é Nuno Cobra que acompanhava ele, eu não sei, mas... ele não tinha... Sei. É, exato. Tinha toda essa preocupação, então um cara extremamente dedicado e etc. Mas era completamente comprometido com a questão social. Vi de Instituto Ayrton Senna, que tá aí até hoje fazendo um trabalho maravilhoso, uhum, e dando oportunidade para um monte de criança e de fato trabalhando a educação como ferramenta de inclusão social e tudo mais. Então seria mais pelo ídolo e pela figura que ele representa do que meramente o piloto excepcional que era, entendeu? Uhum. Então é um cara que também eu ressuscitaria por essa carência de ídolos, que talvez, na minha opinião, acho que o último que... não digo nem que se aproximou, mas que de alguma forma se aproximou no sentido de parecer ter a mesma ideia, tenha sido o Guga. Né? Que é o labrador humano. Também se preocupa. eu aprendi essa expressão aqui com vocês, acho ótimo. E de fato é isso. Né? Que tem essa preocupação, ele é um cara, essa visão. Muito legal, né? Também. E o Brasil tá carente disso, cara. Eu acho que é por isso que talvez eu ressuscitaria a Ayrton Senna também. Bacana, justo, bons motivos. E se ele quiser tomar uma com a gente também, tá convidado. Também. Bom, meu segundo nome é Zé Rodrigues, porque eu acho que o mundo precisa de Zé Rodrigues e é inaceitável que a gente viva num mundo que não tenha Zé Rodrigues. Então, Zé, simplesmente Zé. Júpiter Maçã, porque eu queria perguntar algumas coisas pra ele, de algumas músicas dele que eu não pude perguntar. Eu gosto dele. Tipo, mas porque você não conseguiu entender? Ou você entendeu de um jeito? Eu queria debater e falar, cara, o que você pensou quando... Imagina, deve ser muito difícil conseguir bater um papo com o Júpiter Maçã. Mas você sabe que tem que tomar um certo cuidado, né? Porque, por exemplo, eu trabalhei com um cara, a gente fomos amigos por muito tempo, perdemos contato, infelizmente e tal. Chama Gustavo. E uma figura também excepcional. E ele estudou artes plásticas na Unicamp e fez mestrado, doutorado. E é um artista no sentido literal da palavra. E aí uma vez conversando com ele e meio que provocando no sentido de falar: meu, tem umas coisas que não dá pra... Como que você fala que é arte, né? Isso é canalice. Tipo, sei lá, uma tela borrada de não sei o quê. E ele falou: não, isso é canalice mesmo. Tipo, eu desgraça, eu não quero, eu quero saber o que motivou, sim. o que significa, o que né? É, às vezes pode simplesmente não ser nada. Mas aí tem muito isso. Então, assim, às vezes você fala: pô, eu quero ressuscitar o cara chega aqui. É, não me dá a resposta. Nada. Mas é sua lista. Eu traria o Júpiter. Não tô querendo. Por razões óbvias, agora eu anotei num papel, acabei de ver que eu acabei de escrever o nome do George Harrison como se fosse Jorge Ben. Escrevi Jorge. Eu coloquei John e Jorge. Por razões óbvias, eu queria reuni-los de novo, ter todo o dinheiro do mundo, embora acho que nem o dinheiro do mundo fizesse isso, mas queria ter os motivos que fariam eles se reunirem pelo menos uma vez. Os Beatles. E eu queria estar lá, exatamente. Legal. John, Paul, George e Richard Starkey. De preferência em Liverpool. É, já queria ter dinheiro pra isso. Não precisa ser numa caverna, né? Cavern Club. Mas... estágio, ali, numa boa, eu queria vê-los ali. E uma coisa mais pitoresca e mais recente, o programa Tá No Ar, que acabou recentemente, que inclusive no último episódio houve um enterro do programa. Era enterraram o programa, houve o velório e tal coisa. Então eu ressuscitaria o Tá No Ar, que pra mim é uma das melhores coisas que teve na televisão nos últimos tempos. E o Vinícius e Tom, que eu tinha colocado aqui, mas você já tinha falado por aqueles motivos que a gente viu. Então, essa será a minha lista agora imediata de ressuscitação. Ou ressuscitamento. De... Ressuscitar-me! Diga lá. Trazer de volta. Quem vem por aí? Bom, vamos lá. As duas primeiras pessoas da minha lista são por questões extremamente pessoais. E aí aquela fala que eu já falei algumas vezes aqui, sem coitadismo nem nada, mas é só por uma questão mesmo de saber como seria hoje. Eu vou falar primeiro, mas não quer dizer que é por nível de importância, nem um pouco. Mas o meu primo Gil, sim, que era um moleque jovem, era 2 anos mais velho que eu, a gente era muito próximo. E puta, cara bacana, pra cima, engraçado e tal, não sei o quê. Morreu acho que com 26 anos, uma puta fatalidade, acidente de moto e tal. E eu queria, sei lá, de repente sentir trocar qual que uma seria ideia ali, ele, entendeu? E, porra, o Gui tá aí até hoje, que é irmão gêmeo dele, um cara figuraça também, que amo pra caramba. Mas eu queria, de repente, sentir, se eu pudesse, assim, sabe? É a mesma coisa, como acho que é justo claro. Todos nós, né? Pra saber como seria hoje em dia. Então é alguém que eu queria trazer de volta aí, só pra saber, pra ver como será, né? Justo. Será que ele ainda seria aquele cara 220, pá? Será que ele estaria mais tranquilo? Enfim. Aí meu pai... Sim. Também por razões óbvias, né? Pra saber se eu tô fazendo a coisa certa. Por quê? Mas é só pra saber, né? Se é isso mesmo, se o caminho é esse, se a vida também é dessa forma, né? Saber, escutar a opinião e trocar aquela ideia, né? De pai pra filho mesmo. E, enfim, acho que tudo no seu tempo. Já falei isso outras vezes, não sei se no programa, mas com... pessoas que vivem comigo, não tenho essa coisa de injustiça. Não, pô, eu tinha 13 anos quando meu pai morreu. E assim, acho que meu pai foi tão importante que não tem, e não é forçação de barra. Não tem um dia que eu não tenha alguma situação em que de alguma maneira eu me remeta e eu lembre do meu pai como um exemplo, uma palavra ou alguma coisa nesse sentido. Então foram 13 anos muito intensos e que pra mim bastaram pra contribuir pro que eu sou até hoje. Claro. Né? Pro bem, claro. Pro mal, escolhas minhas. Mas enfim. Aí a minha lista tinham 3, né? O Gil, meu pai e o Senna. E aí conversando, eu incluí no ressuscitar também o Miele, né? Miele, pra poder beber com a gente. Sim, então tem que ressuscitar. Sim. E meu avô, mas por outra razão. Porque além de beber, ele era um cara que tinha uma puta facilidade, uma puta habilidade em trabalhos manuais. Então ele era marceneiro, ele era construtor, ele era... tinha bicicletaria, enfim, aquele cara que arrumava tudo. Sim, professor Pardal. Era à esquerda. Eu fico orgulhoso de trocar a resistência do chuveiro. Não, mas resistência do chuveiro é o nível... não. Achei que você ia falar de trocar o pneu do carro. Eu vou talvez construir uma casa inteira. Chuveiro. Não, a resistência pra mim é um nível acima. Hoje eu troquei o corinho da torneira. Ah, mas eu pedi ajuda. Mas é legal. Tá, mas eu pedi ajuda do zelador que eu não consegui tirar uma rosca lá, não tava sabendo onde que era. Ah, mas aí eu queria ressuscitar meu avô pra pegar essas artimanhas aí. Legal, porque também, pelo que comentam, ele tinha uma oficina que é o sonho de todo mundo, sabe? Aquela coisa de ferramentas, organização e tal. Fantástico. E acho que talvez eu não saiba trocar uma câmera de uma bicicleta. E ele tinha uma bicicletaria, sabe? Ele ajudou a construir o seminário da cidade de Tietê, sabe? Umas coisas assim bem doidas. Então era por isso que eu traria ele de volta, né? Pra beber e pra me ajudar a ter mais habilidades. Perdoado. E é isso, assim encerro a minha lista. Boa lista. E você, Neninho? Ó, minha lista tem uma turma aqui, só que eu quebrei eles em dois grupos. E eles têm o mesmo princípio do Bob Marley. Princípio ativo. Talvez. Cannabis ativa? Tem alguns aqui com certeza. Mas então, que é justamente pra botar essa turma pra fazer o que eles faziam lá atrás com os recursos de hoje. E ver o que acontece. Se sai coisa boa ou se não. Tá. Aí no primeiro grupo, eu fui bem, bem pobre aqui, assim, eu podia ter colocado mais gente. E eu fiz uma misturinha que vai ficar confusa. Assim, eu botei ramo musical, botei Fred Mercury e Raul Seixas. E só vai. Isso. Só mas aí, bote aí quem você achar legal do ramo musical que poderia contribuir hoje. E no segundo grupo, uma turma mais séria, mais sóbria aí, talvez. O pessoal do ramo científico. Então eu botaria o Einstein, o Darwin, o Newton e a Marie Curie. Olha aí, legal, que turma, né? Audaz. Turma audaz, né? Gostei. Pra ver o que eles fariam hoje com o que tem de recurso. Tanto no ramo musical como no ramo científico. Eu acho muito curioso, eu não quero ser pessimista, mas eu acho que às vezes não. Às vezes não, né? É igual o lance do cara era ali naquele momento. É a velha história, a morte muitas vezes fez o Che Guevara pela morte. Pois é. O próprio John, ainda que o John menos, pela quarta vez o programa. Saíram no auge, né? Saíram no auge. Saíram no auge, exatamente. Então morreram na hora certa. E principalmente o que é mais fácil um político se desgastar do que um músico. Mas no sentido mais amplo. Então, o Che Guevara é simplesmente o Che Guevara, o ídolo jovem, bonitão. Porque o Che Guevara seria um Fidel, que virou, ainda que houvesse quem admirasse, virou um ditador decadente, entendeu? Mas pô, seria legal ver essa turma. Mas sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que ressuscitar é sempre bom. Aliás, Zé Rodrigues já cantava: nós dois estamos muito felizes como num caso de ressurreição. Isso pra mim condensa também, porque eu acho que o que faria alguém mais feliz do que poucas coisas acho que podem ser mais tristes do que a morte, né? De um ente querido, etc e tal. E o que faria mais feliz que um caso de ressurreição? Coisa fantástica. Então ele foi tão feliz essa definição. Ah, estão mais felizes do que... Não, os dois somos felizes como num caso de ressurreição. Que coisa legal. Eu acho legal você ter trazido isso assim. Foi uma bela sacada, hein? Pois é. Legal. Bem, a gente tinha programado aqui outras listas que vão pro nosso Instagram, porque o ouvido de vocês talvez não é promessas, nada é certo aqui. Mas a gente tinha outras listas de top 5 prazeres da vida e top 5 coisas que odiamos. Mas ficará para um outro momento. Seria legal, cara. Quer passar rapidinho? Só falar. Explicar. Vamos lá. Cultura pop, tipo, ai, Anitta, ai, lacrei, ai, lacração, ai, não sei o que. Juventude. Ai, que mara, sabe? Juventude que vai com tudo isso. Outro dia eu me vi debatendo com um fã de Maísa no Twitter. Sabe? Tá também ali, né? Brincando no Twitter. Mas enfim, me irrita um pouco isso. Então, a cultura pop com a juventude. E uma coisa que me irrita muito é ser mal atendido nos lugares. Cara, pra mim, eu prezo muito um bom atendimento. Não tô dizendo que eu sou nenhum lord inglês, não. Mas me trata bem, cara. Eu trato bem todo mundo. Me trata bem e talvez provavelmente porque eu tô pagando por um serviço. Então me atenda bem. E foi o que aconteceu com o Nubank, que você nem paga. Exatamente. Eu fui super bem tratado. Tive um problema, fui super bem atendido. E nem pagar. Quer dizer, pago caro. Mas não pago, eu entendi seu ponto. Enfim. Então, essas são as três coisas que me vieram. Mas certamente tem mais. Três? Eu falei três. Eu tenho três também. Bom, tá, vamos lá. Nossa! Eu fiquei tipo 3 horas e meia pra falar dos que iam beber comigo, mais 2 horas e meia de ressuscitar, mais 7 de que prazer. Eu odeio. E odiamos, tem uma lista que eu fiz em 10 minutos. Mas vamos lá. Não, mas enfim, novela, que né, já falamos aqui disso, que puta que pariu, não vamos, até começa a falar palavrão. Trânsito travado, mas aquele trânsito que trava e que você olha assim, não dá. Sua volta dá, do sul tipo, daquela vez. Sabe? Que você fala, meu, não dá, sei lá, se eu precisar qualquer coisa, eu não consigo sair daqui de onde eu tô. É, exato. Trânsito travado. Celular lento, eu tenho vontade de jogar na parede. Tipo, porra, vou lá, descarrego as fotos, tiro tudo do celular e tal, pra deixar melhor. Aí ele começa a ficar lento, dá aqueles... Obsolência... Obsolescência? Obsolência, não sei, programada. Bom, enfim, aí é onde eu treino a minha maturidade. Eu falo, não, peraí, não dá pra pegar e jogar na parede toda vez do celular. Mas beleza. Caixa de supermercado é um negócio que me irrita muito. Mas não a pessoa em si, não, a situação, o ambiente. Entendeu? Por quê? Porque fila, aí às vezes a própria caixa fica ali conversando 3 horas e meia com a outra pessoa. E não é questão de bom atendimento, não é isso. Tá. É questão de simplesmente ignorar que tem uma fila gigantesca que ainda precisa passar por ali. Entendi. Então é um negócio que às vezes me tira um pouquinho do sério. E gente que fala junto comigo ou me corta. Tipo, eu tô ali falando. Mas o que? Eu não entendi. Não, e aí eu tô falando, não, eu acho bem legal quando. Não, acontece. Mas fica resenhinha, sabe? Tipo, aí falando a pessoa, não sei o que, não, mas é isso. O Katsu, deixa eu terminar, entendeu? Ou assim, de repente eu tô falando, alguém me corta e começa a falar de outra coisa. O Nenê acha o que disso que tem a ver? Não, e aí começa a falar de outra coisa, como se eu simplesmente não existisse. Isso eu acho uma falta de respeito gigantesca, cara. Então é isso, são as coisas que... Eu tô tentando ver algum assunto que não tem nada a ver só pra ir, tava não pensei nada. Vai, então vai, passa a bola pro Nenê. Mas vai. Muito bom, mas realmente mostrou um pouquinho sobre você. Legal, essa sua verve sobre essa lista. Eu acho que não surpreendi ninguém, né? Não, na verdade, gente, todo conhece mundo entende, e fica muito à faz vontade. Sentido. Mas foram boas listas, eu acho que eu... Legal. Na maioria eu concordo. E essa sua última é interessante, sabe que quando... Não é que eu odeio, mas eu fico muito confuso, não sei como lidar, quando 2 pessoas falam comigo ao mesmo tempo. E aí eu não sei em quem focar a atenção e em quem responder. Como assim, Nenê? Explica melhor. É uma loucura, cara. Enfim, a minha lista é o seguinte. Sabe quando você pergunta pra pessoa qualquer coisa do tipo, uma opção binária assim, Felipe, você gosta mais do verde ou do azul? E a resposta é sim. Puta que pariu. Isso, nossa, me deu uma raiva assim, Isso é tipo a coisa de pessoas de exata, né? De, cara, é preto não, e branco. É um desrespeito também. É um desrespeito. Fim da picada. Uma coisa eu acho que eu já falei aqui. Isso me irrita demais. E aí, pra mim, assim, puta, devia acabar o WhatsApp e voltar o SMS. Quando você tá conversando com alguém, a pessoa manda cada frase uma mensagem. Sim, e aí seu celular... Isso é muita coisa fruto da juventude. E o meu celular, ele tem, acho que um problema, não sei o que é, ele vibra 2 vezes com mensagem. Então, se a pessoa me manda, às vezes, 8 mensagens seguidas... São 16. Vibra 16 e parece que tem alguém ligando. Só que não tem, é só a pessoa mandando mensagem ali. Mas não adianta. Aí depois viver no silencioso? Não, vive no silencioso, mas depois você pega aquilo lá, tem 18 mensagens. Você lê, poderia ser 2, sabe? Então por isso que a minha é a volta do SMS, que as pessoas tinham contar um caractere específico e pagavam. Uma dessa então entra na lista do ressuscitar também. Né? Ressuscita o SMS. O SMS. Pode ser. Ou quando você está ocupado, recebe um áudio de 6 minutos. Áudios longos eu gosto, mas também eu preciso achar um momento pra ouvir. Isso. É complicado porque vai exigir também uma resposta. Então, aí vai metade do seu dia nessa brincadeira. E a outra, acho que é universal, dedinho na quina. E fica aí. Ah, sim. Aí... Quando você fala dedinho, fica com medo onde aparece dedo, rapaz. Agora eu queria só adicionar mais uma, já que eu fui coisa. Eu lembrei agora da Valesca, que nos ouve, certamente vai concordar. Restaurante, espera em restaurante. Eu não admito ficar em espera em restaurante. Que é isso? Eu tô consumindo. Vocês têm que me pagar pra ir aí. Sabe, restaurante modinha, que você tem que esperar, ou bar que seja, mas não é de restaurante. Imagina, acaba com o meu dia. Não pego. Mas você entende que não é um negócio que não dá, né? Não, eu simplesmente não vou, exatamente, não vou. Mas eu acho o fim do mundo que essa gente toda, esses são os horrorosos que ficam na fila num restaurante badalado, que não sei o que. Vai a merda, isso aqui é assim por causa de vocês. Olha, mas aí você queria que eles não tivessem lá pra você tá? Não, pra ninguém entrar, eu também não posso estar lá. Enfim, ninguém tem que ficar em fila de restaurante. É um movimento novo aí. Legal. Abaixa a fila do restaurante. Porra. Vamos criar um Instagram disso e vamos entrar na juventude e fazer essa cultura pop. Gente, vamos andar. Então, sobrou uma lista que vai pro Instagram. Prazeres. Momento folha dupla e papel lixa. Começando pelo papel lixa. Juntos e Shallow Now. É só o que a gente tem a dizer. Que merda foi essa? É autoexplicativo, que... né? É autoexplicativo e o mundo, né? Concorda com a gente nessa. E aí eu li em algum lugar que a Paula Fernandes, que foi quem compôs a versão, muito entre aspas, compôs, não gastou mais do que uma hora pra compor, assim. Então parece realmente uma coisa feita na galega. E aí chegou essa hora, não tinha nada pra botar. Então vamos de Juntos e Raso agora. Não faz o menor sentido. Então Juntos e Shallow Now, que merda. Isso vai muito de encontro com a porra da cultura pop que eu odeio. E eu não gosto da voz da Paula Fernandes, eu não gosto de nada disso. Mas sabe o que eu acho curioso? Porque tem tanta coisa ruim que surge e não tem sentido nenhum. Sim. E não me surpreende, na verdade. É que aí que tá, né? Isso é muito hoje em dia escrachado, coisas... entendeu? Não tem inteligência nenhuma. Tem tipo, não consegui fazer uma rima e deixei isso. É, mas tem tanta coisa que é até pior, né? Não tô defendendo, não. Tá. Mas eu acho engraçado o fenômeno, entendeu? Caiu na malha fina da zoação. Talvez é porque os outros são muito escrachados e esses... eles quiseram exatamente, ter uma, não foi pra ser escrachado. Ali, aspas. É pra ser romântico, pra ser vai-te a merda. Juntos e Shallow Now. Não, que se fosse uma coisa que fizesse sentido em inglês, beleza, Juntos and Together Now. Juntos e Juntos e Juntos in Love New. É Juntos e Raso agora. Shallow Now quer dizer raso, né? Não faz sentido. Não faz sentido algum. Esse é o bode, mas tudo bem. É uma bela, uma belo papel lixa. Uma lixa daquelas que tira sangue. Folha dupla. Ainda no ramo artístico, vamos dar um belíssimo folha dupla pro cineasta Kleber Mendonça Filho, que agora recentemente ganhou o prêmio do júri, que é o segundo prêmio mais importante do Festival de Cannes, com o filme Bacurau. Pra quem não lembra, o Kleber Mendonça Filho é também um diretor de Aquários, que em 2017... foi uma puta polêmica em Cannes por causa disso, que fizeram manifestação política, etc e tal. E aí agora ele volta 2 anos depois e ganha esse prêmio importantíssimo com o filme Bacurau. Então fica aí um parabéns pra ele. E agora eu vou ter que colocar aqui, desculpa, rapidamente, parabéns pro Chico Buarque também, que ganhou o prêmio Camões de literatura, que é um tremendo prêmio, importantíssimo. Então o Chico merece também o nosso folha dupla. Certeza. E por fim, mais uma coisa rápida em Cannes que aconteceu, foi o filme A Vida Invisível de Eurídice Guzmão, que ganhou o prêmio Mostra Um Certo Olhar. A Mostra Chance Um Certo Olhar, do Carinha Inus, e ganhou esse prêmio importante também. Então nossas artes estão em alta, por mais que o atual governo faça de tudo para derrubá-la, ela tá firme e forte, nos orgulhando mundo afora. Falou? Fechado. WC Indica? Agora. WC Indica. Quem começa? Eu tenho uma sugestão. Eu acho que hoje quem tinha que começar é o Lima. Eu acho. Muito bem, só pra gente dar uma oxigenada nessa ordem. Minha dica é uma minissérie da HBO. Pra quem está órfão de Game of Thrones, temos uma saída chamada Chernobyl, que evidentemente trata... Por algum motivo eu quase achei que você falou alguma coisa de Shallow Now. Não, pelo amor de Deus. Chernobyl, que evidentemente trata dos canoístas do Rio Grande do Norte. Não? Ninguém gostou dessa piada? Não. Ah, desculpa. Trata, claro, do acidente de Chernobyl ocorrido em 86, então eles retomam essa situação gravíssima que foi, e é um seriado, vamos chamar de seriado, uma minissérie extremamente agonizante. Sabe aquela coisa que você assiste, é pesado, é denso, uau, é triste acima de tudo, e mostra muito a ideia de União Soviética escondendo, eles tentaram esconder isso do mundo, e mostra muito isso. Não foi nada. Não foi, tipo, foi uma coisa gravíssima. E as pessoas morriam queimadas, assim, os bombeiros e tal, enfim. Terrível. Então chama-se Chernobyl, HBO, são 5 episódios apenas, tem 3 disponíveis e é isso, vejam que é interessante. Eu me interesso muito pela União Soviética dessa época, nos anos 80, cortina de ferro, países soviéticos, e um acidente atômico é sempre interessante do olhar curioso da coisa. Então fica a dica. Mas Cesário, diga lá. Bom, é uma dica extremamente óbvia, porém um tanto quanto pertinente, já que falamos de listas. A minha dica é, pra quem não conhece, o famosíssimo BuzzFeed. www.buzzfeed.com que tem lista para o que você quiser ali. É o, né? O lance dos caras é fazer lista. Exato, é a essência da lista. É muito legal, lista é... No entretenimento, você consumir listas é legal. Então a minha dica é simples, rápida e objetiva. www.buzzfeed.com. Muito bem. E aí, Neninho? Fechando lindo, hoje. Olha só. Todo moderninho, honra, meninão. Honra. Só que o BuzzFeed tem um lance aí que falam que é pra acolher seu perfil de consumidor, né? É, pode ser. Tem, assim, tem um papo desse. Descubra qual é o seu tipo de batata. E aí, assim... eles têm também uns testes, né? E tal, Legal. Mas a minha dica... Então, a minha dica é BuzzFeed, mas não interaja com o site, tá? Só clica consuma. Lá, lê os negócios e pronto. Não vai... Se muito tiver cuidado. Algum... faça aqui um teste e tal. Não cai nessa, não. Mas a minha dica... Uma vez eu dei uma dica de um livro que estava treinando em inglês. Essa aqui também que até comentei com vocês hoje. Eu, quando saio pra correr, eu coloco a rádio WNYC. É a rádio pública de Nova York. É uma rádio que não toca música... É só entrevista com gente boa, assim. Eles têm, assim, a hora da ciência, a hora da política, o que tá acontecendo no mundo e nos Estados Unidos. É muito, muito legal, até pra treinar, assim. Então fala com bastante calma. W... o W... W-N-Y-C. W-N-Y-C. New York City. W... Isso aí. É a rádio pública de Nova York. É do grupo NPR. Ótimo. É isso aí. Muito bom. Boa maneira de aprender inglês. Legal. E é isso, minha gente. Pelo amor de Deus, vamos dormir, vamos pra casa, que amanhã é um novo dia. Obrigadíssimo pela presença, pela companhia. Esse aqui foi mais um WCast que só existe por causa de vocês, queridos ouvintes. Eu sou o Felipe Lima, tem ao meu lado César Dario Cabreira. É isso aí, Limeira. Obrigado. Satisfação enorme estar aqui mais uma vez. E vamos lembrar, galera, que antes de listar qualquer coisa, de pegar a caneta e aquele papel em branco para que ele não suje, lave bem as mãos. Muito bem, Neninhos. Valeu, querido. Aí, queridos. O maior prazer da terra. É isso aí. É uma honra. Beijo grande, moçadinha. Falou!